Eis que finalmente chegou o dia de falar do livro da psicologia. Eu já tinha prometido que ia dar minha opinião sobre ele faz muito tempo, e hoje eu tô aqui para cumprir essa promessa. Para você que não me conhece, eu sou o André, aqui do canal Minutos Psíquicos, tenho um doutorado em psicologia, e hoje eu quero falar um pouco sobre do que trata esse livro e dar algumas das minhas impressões, além de sugerir no final para que tipo de pessoa eu indicaria esse livro. Se você achou legal o fato de que a gente vai analisar esse livro, não deixe de clicar no joinha aqui embaixo, comenta se tem algum livro de psicologia que você gostaria que eu analisasse também. E não deixe de se inscrever aqui no canal, além de seguir a gente nas redes sociais. Um primeiro ponto que eu queria destacar do livro é como essa capa é maravilhosa. Eu gostei tanto da escolha das cores, como o fato de que tem vários desenhozinhos e algumas frases de efeito, do tipo "verde demais pode levar à cegueira", algo em que acreditamos plenamente não é necessariamente verdade. E eu acho que um outro ponto de partida bom para a gente começar a entender do que se trata, e até para a gente saber o que esperar desse livro, é ler um pouco da sinopse, que aparece aqui na parte de trás. Primeiro tem algumas perguntas de impacto. Eu vou ler algumas aqui só para dar uma noção para vocês. A primeira é: o que nos faz recordar e o que nos faz esquecer determinados fatos? E depois, mente e corpo são distintos? Mas eu acho que a parte que dá uma noção mais concreta do que esperar desse livro é no próximo parágrafo, que vou ler aqui para vocês. Escrito por professores e estudiosos de maneira simples e acessível, este é o mais completo e atualizado livro sobre psicologia. Nele, há breves biografias de psicólogos, citações de grandes pensadores, linhas do tempo com os principais acontecimentos de cada período, diagramas que simplificam teorias complexas e ilustrações espirituosas que desafiam nossas percepções e nossas crenças. Eu achei que essa sinopse foi bem honesta, ela retrata bem a própria organização do livro como um todo, e agora eu vou detalhar um pouco mais sobre essa organização para te dar uma boa noção do que esperar. O sumário do livro está organizado principalmente dentro de sete grandes categorias, e dentro de cada uma delas eles vão falar de várias pessoas. E bom, vamos lá então. A primeira categoria são as raízes filosóficas, a segunda, o behaviorismo, a terceira eles colocam como psicoterapia, psicologia cognitiva, psicologia social, psicologia do desenvolvimento e psicologia da diferença, que são algumas das principais áreas da psicologia mesmo, como a gente comentou lá no nosso vídeo a respeito das áreas da psicologia. Outra coisa que fica clara já no sumário é que o foco do livro é detalhar sobre cada um dos grandes pensadores que influenciaram na psicologia. E no livro eles tentaram incluir muita gente. Então, um padrão bem comum aqui é você ter, por exemplo, uma página apenas falando do pensamento de fulano ou ciclano. Aí, claro, dependendo da importância do cara, eles dedicaram mais tempo. Do tipo, você vê que tem um destaque, um espaço muito maior para falar do Wundt, do Freud, do Skinner. E algo que me chamou a atenção é que, apesar de eles darem uma grande ênfase para esses pensadores muito influentes na psicologia, quando eles chegaram no Aaron Beck, que tá pau a pau com esses daí que eu acabei de mencionar, eles deram um pouquinho menos de espaço. Isso me chamou a atenção, não sei muito bem o porquê, mas teve essa peculiaridade aí que eu notei. Então, no comecinho do livro, o foco é falar um pouco sobre as origens filosóficas da psicologia, e aí, depois de falar de alguns pensadores, os autores já vão começar a falar do Wundt, que é considerado o pai da psicologia, né? Ele fundou o primeiro laboratório de psicologia experimental lá na Alemanha, na Universidade de Leipzig, e daí em diante ele já vai focar mais, principalmente, nos grandes nomes da psicologia, mas ele também vai falar de pessoas de outras áreas, como o próprio Noam Chomsky. Como eu falei, para a maioria dos pensadores que são citados, você vê um espaço relativamente curto dedicado, então não se aprofunda muito nas ideias de cada um desses pensadores, a não ser quando a gente está falando de um pensador que foi assim muito, muito, muito impactante, que aí eles deram um espaço muito maior e detalharam muito melhor. De maneira geral, eu achei que o livro foi muito bem escrito. Você vê que as ideias são trazidas de uma forma acessível, mas a precisão, na maior parte do tempo, é muito boa. Mas essa escolha de organização do livro, de pegar um pensador, falar um pouco dele, aí depois ir lá falar do outro, depois falar do outro, eu achei que dificulta um pouco você pegar um livro desse, sentar e sair lendo várias e várias páginas. Eu acho que o livro funciona bem como uma espécie de livro de consulta, do tipo, você quer saber o que que o Skinner dizia. Aí você vai lá, dá uma lida, tem uma noção, dá uma refrescada na memória, e aí beleza. Mas se você quiser conhecer aprofundadamente o pensamento do cara, as críticas ao trabalho dele e tudo mais, e eu acho que na internet você vai encontrar muito mais materiais assim. Esse livro ele não vai se encaixar muito bem nisso. Outro detalhe que eu não curti tanto assim é que quando você pega o livro, você nota que ele tem umas dimensões diferentes do que é comum e dá a impressão de que ele é um pouco menor. Mas na verdade não é um livro muito pequeno e um certo artifício que ajuda nisso a você conseguir trazer muito conteúdo num espaço físico um pouco menor do que o normal é o fato de que as fontes são muito pequenininhas. Tipo, eu consigo ler, eu não tenho miopia, tô até usando óculos aqui,
Mas eu acho que para algumas pessoas pode ser um pouco incômodo ficar lendo uma fonte tão pequena. Uma coisa que eu gostei muito nesse livro foram as ilustrações. Eu achei que elas são muito bonitas, eles exploram muitas cores no livro. Além disso, a gente também encontra muitos esquemas visuais para tentar explicar a ideia de uma forma um pouco mais simples. Tem também muitas imagens. Então, nesses aspectos visuais, eu gostei muito do livro. Aqui na sinopse, como eu tinha lido, fala que este é o livro mais completo e atualizado sobre psicologia. E eu acho que é aqui que reside a minha maior crítica a esse livro. Na verdade, eu até classificaria esse livro como um livro de história da psicologia. Você vê que a maior parte do conteúdo é para falar sobre pensadores, psicólogos que ajudaram a construir as bases da psicologia contemporânea. A impressão que eu tive é que tudo que aconteceu na psicologia dos anos 90 para cá, que é muita coisa, houve uma mudança muito grande na psicologia nesse período, não aparece muito nesse livro. Esse fato do foco do livro ser na história da psicologia não é nenhum demérito. Inclusive, livros de história da psicologia são super interessantes e super relevantes para a área. Mas dar a impressão de que esse livro vai te trazer um bom panorama da psicologia atual, na minha opinião, ficou bem longe de alcançar isso. Feitos esses elogios e críticas, eu gostei sim do livro. Acho que para uma pessoa que não tem muita noção do que é psicologia, que quer aprender um pouco da história da psicologia, vai ser uma boa introdução, vai ser com certeza muito mais palatável do que, sei lá, os manuais tradicionais de história da psicologia que a gente encontra na graduação. E claro que ao estudar sobre a história da psicologia, você vai aprender muito sobre algumas das principais ideias que influenciaram na psicologia contemporânea. Agora eu vou falar um negócio sobre a minha experiência de leitor desse livro. Você parar, pegar ele, sentar e ir lendo página por página, várias páginas, eu achei que ficou um pouco maçante. Acho que em grande parte isso tem a ver com essa estrutura de pegar um pensador. Aí tem lá, às vezes, só uma página falando do pensador, um texto pequeno, você vai lá, absorve aquilo que está dizendo sobre ele, daqui a pouco vem outro. Então, assim, são dezenas de pensadores que são detalhados nesse livro. Eu achei muito válida a escolha de dar uma ênfase para os nomes, dar uma visibilidade maior para essas pessoas que contribuíram tanto para a área da psicologia e que muitas vezes não têm o reconhecimento que merecem, mas eu senti uma grande dificuldade de pegar o livro, sentar e sair lendo várias páginas em um único dia, que é uma coisa que eu faria com muitos livros de psicologia, mas nesse aqui eu tive dificuldade. E eu escutei também muitos relatos de pessoas que começaram a ler o livro, mas pararam. Eu imagino que talvez seja por isso. Agora tem o seguinte: eu também sou autor de livro e eu tenho as minhas visões sobre escrita, organização, fluidez e tudo mais. Vocês estão vendo aqui a capa do meu livro do lado, então eu sou suspeito para estar fazendo esses comentários e reconheço isso, mas eu estou tentando ser o mais sincero e objetivo possível sobre a minha experiência lendo esse livro aqui. Eu acho que ele é um bom complemento ao meu livro, porque o meu livro vai numa direção bem diferente. Eu não fico falando tanto dos nomes das pessoas e das datas e desses detalhes formais, e no caso do meu livro foi feito um esforço muito grande para tentar trazer essa fluidez, pegar um assunto, mesclar com outro e fazer uma transição suave entre as duas coisas, que é algo muito diferente do que acontece no livro da psicologia. Aqui você tem, por exemplo, Thorndike, que foi um cara muito influente para o surgimento de algumas ideias do behaviorismo. Então eles vão, falam desse Thorndike, trazem lá dados históricos, falam um pouco até da vida pessoal dele, acabou o assunto, duas páginas, três páginas. Acabou o Thorndike, agora vamos falar de outro assunto. Então não tem esse tipo de fluidez que eu tentei imprimir no meu livro. Talvez isso tenha me incomodado por uma questão pessoal. Então, para você saber se você se identifica ou não com esse estilo de livro, com esse tipo de organização que o livro da psicologia adotou, acho que só tem um jeito, que é você pegar e sair dando uma lida mesmo no livro. O que você pode fazer é pegar ele emprestado com algum amigo ou pegar ele em alguma biblioteca, e se você curtir o estilo, pode ser bem interessante você comprar ele também. Se for o seu caso e você quiser comprar o livro, saiba que tem um link muito maroto aqui na descrição. Se você comprar através desse link, você está ajudando o Minutos Psíquicos. Então fica aí a dica. E caso você também já tenha lido o livro da psicologia, eu adoraria saber a sua opinião. Me diz aqui embaixo na seção de comentários se você teve uma experiência parecida com a minha, ou se você sentou, pegou o livro e saiu lendo ele numa tarde só, que eu acho muito difícil. Do ponto de vista estritamente técnico, eu achei que o livro foi muito bem. Você vai encontrar uma descrição aqui dos fatos históricos muito parecido com o que você encontraria na maioria dos manuais de história da psicologia. E aproveitando a deixa, fica aqui o convite também para você conhecer o meu livro, O Ser Humano, Manual do Usuário, que é um livro que também tem o propósito de dar uma visão panorâmica da psicologia, mas muito mais focado nas ideias, nas grandes ideias e nas implicações delas para os nossos dias, além de também ter um foco muito maior em trazer uma visão bem atualizada da psicologia contemporânea. A gente não fala muito aqui da história da psicologia nem nada. A gente foca muito mais na psicologia atual. Então eu gosto de ver esses dois livros como complementares nas abordagens, nos estilos, nas escolhas. E fica a sugestão para que vocês comprem no link aqui embaixo, qualquer um dos dois ou os dois. E se tiver algum livro que você gostaria que eu analisasse de uma maneira parecida com a que eu fiz aqui com o livro da psicologia, deixa aqui embaixo nos comentários, inscreva-se no canal e a gente se vê na próxima Resenha Psíquica.